Seja muito bem-vindo a este vídeo de purificação e limpeza energética para o seu lar. Aqui, através da força transformadora da chama violeta, você aprenderá a consagrar o seu lar, a transmutar energias pesadas e a abrir espaço para a luz divina se manifestar. O mantra que guia esta prática é simples e profundamente poderoso. Eu sou um ser de fogo violeta. Eu sou a pureza que Deus deseja. Ao entoar estas palavras, você ativa em si e em seu ambiente uma onda de purificação. O fogo sutil da chama violeta atravessa paredes, móveis e memórias, dissolve padrões antigos de desarmonia e devolve a cada espaço a sua vibração original de harmonia e amor. Quando recitado diariamente, este mantra atua como um escudo de proteção espiritual, mantém afastadas influências negativas, atrai bênçãos de paz, prosperidade e saúde, e cria um campo energético que favorece o equilíbrio, a clareza mental e a serenidade interior. Assim, a cada repetição, você não apenas limpa sua casa, mas também expande sua própria consciência, sintonizando-se com a vontade divina e permitindo que a sua vida inteira se transforme em um templo de luz. Que a chama violeta abençoe este lar e que a pureza de Deus se manifeste aqui e agora. Repita esse mantra por no mínimo 36 vezes ou mais. E depois, deixe esse vídeo tocando para que o poder de limpeza deste poderoso mantra irradie a luz de Deus em seu lar. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar
é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar
é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar
é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.
Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja. Meu lar é um lar de fogo violeta. Meu lar é a pureza que Deus deseja.